Olha aí, meus amigos, o acordeon de marca Stradivox, cor prata. Olha, gente, que sanfona linda, viu? Cor prata, linda, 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 linda. Terça de voz, oitavada, quatro registros nos baixos por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 no teclado. Vamos estar tocando, falando de valores a partir de agora. Que é isso, meu irmão? Que sonzeira de sanfona, que sonzeira, viu? Vou dizer para vocês que a sanfona é um espetáculo. Ó, melhorei mais a qualidade aí para vocês, tá? Ela tem timbre de master aqui em cima, né? Espetáculo. Bassom. Timbre, hein? Que timbreira, hein? Clarinete. Que espetáculo, hein? Piccoli. Órgão oitavado. Saxofone, que é o bandoneon. Que timbre, que sonzeira. Mais uma aqui para você tocar o parada dura, ó. Que
mais um master lá embaixo, né, pessoal? O que que é? Timbreira mesmo, né? Baixaria, primeiro timbre. Que gaitaço, hein? Que tem qualidade sonora, que tem instrumento. Essa é natural, né? Mais um. Estrada Vox, tá? Estrada Vox, cor prata, tá? Ela é perolizada, prata, cor cinza, prata, né? Quem procura um acordeon assim, sustenido na cor, teclado perolizado, baita do instrumento aí, perfeitas condições, tá? Estado de nova, tá? Um acordeon dos anos 60, marca italiana, usada, porém, muito conservada, alças novas, afinadinha. Aqui é a tampa dela que faz com que ela dê essa qualidade de som tão show de bola, tá? Tá por R$11.500 aí na Só Top Acordeões. Quem tiver interesse, entra em contato com nós. Em caso de troca, você entra em contato com a gente para a gente fazer uma avaliação do teu instrumento aí, tá? Beleza? 11,5 mais frete, já no valor final. Beleza? Com essa alta do dólar aí, ó, ainda tô mantendo ainda os acordeões com preço bom ainda, pessoal. Com as novas remessas de acordeão que vai chegar aí. Esse acordeon aqui, por exemplo, se chegasse na nova remessa, ele já ia para 12.900, tá? Então aproveitem, tá? 11.500, pode ser sua. Comenta aí o que que você achou. Se inscreva no canal, deixa o seu like, deixa o seu joinha. Aquele abraço para você. Tchau, tchau.